Quando se pensa em patrimônio histórico, é fácil de imaginar construções antigas, locais que ajudam a contar a história de uma cidade, de um povo. Este fórum é importante para se discutir as ramificações do que é o próprio patrimônio. Um exemplo de como o conceito vai longe é a cultura. Quando a gente fala no IPHAN, nós temos. Falo de patrimônio histórico, né, em forma geral, de pensar num patrimônio histórico construído, edificado, como a Urca, né, aqui posso citar uns exemplos, né, a Urca, o museu, a própria Estação Mogiana, a FEPASA, prédio da prefeitura também. Mas o patrimônio histórico ele vai muito além disso, né, porque existe também todo um cuidado na conservação, né, da cultura imaterial. A programação se estende até quinta-feira com palestras e visitações na cidade, com a participação de professores universitários e representantes de órgãos como o IEFA e IPHAN, os patrimônios estadual e federal, que já prometeram mais atenção para poços. A Escola do Modernismo nas Construções também faz parte deste patrimônio. O movimento moderno, ele não fala só das grandes obras monumentais, mesmo porque o que acontece é que foi justamente na modernidade que os arquitetos começaram a se interessar na sua vida profissional a construir, por exemplo, posto de saúde, residências, conjuntos habitacionais, pequenos grupos, residenciais também. Para o secretário de Planejamento, essa discussão do patrimônio histórico tende a acontecer constantemente. É preciso tirar aquele pensamento liberal de que para uma cidade avançar economicamente é preciso atropelar a história daquele município. Esta ideia tem de ficar para trás. Esse é um conceito que a gente precisa amadurecer e precisa tirar de cabeça de que o desenvolvimento depende da destruição da nossa história, da nossa cultura. É perfeitamente possível que a cidade cresça, desenvolva, preservando aquilo que eu considero uma grande riqueza de Poços de Caldas, que é exatamente a sua história, que é exatamente aquilo tudo que já foi construído. A gente não pode esquecer jamais que a qualidade de vida que nós temos hoje foi uma qualidade de vida planejada e pensada por pessoas há 50, 60, 100 anos atrás. E isso nos reforça a responsabilidade de também pensarmos a nossa cidade para quem virá daqui a 50, 60 anos à frente.